A Polícia Civil e a SUSEP, Superintendência dos Serviços Penitenciários, receberam novas armas e equipamentos nesta segunda-feira. A entrega ocorreu durante ato na sede da Secretaria da Segurança Pública em Porto Alegre. A Brigada Militar, a Polícia Civil, a SUSEP, o IGP, enfim, o Corpo de Bombeiros, todos eles precisam de equipamento e efetivos. E o governo do Estado, o governador Sartori, tem, já neste ano, tem se dedicado exatamente a dar condições a estas instituições de trabalhar de forma adequada. Este ano entrarão nessas corporações 4.200 servidores, de janeiro até o fim do ano. E esses equipamentos, veículos, armas, enfim, que estamos comprando, eles visam exatamente dar condições de trabalho a essas instituições. Ao todo, foram repassadas 377 armas, entre espingardas, carabinas, fuzis e pistolas, além de munição e granadas. Também foram entregues dispositivos eletrônicos de choque, tubos de gás antitumulto e sprays de pimenta. Os recursos do governo estadual somam R$1.500.000. Nós precisamos, sim, urgentemente, um novo modelo penitenciário no nosso país. Não existe hoje ainda uma política nacional voltada justamente para a questão dos presídios. Mas também eu tenho certeza de que do jeito que está não pode ficar. A impunidade não pode vencer a sociedade. A impunidade tem que ser atacada, sim. Thank you.